lados. J'y pense pas, tu veux les épreuves? Ei, ei, parado aí, de novo, não. O que foi agora? Fora! Em nome de pensas que vai! Me dá um motivo para eu não arejar esta tua cabeça e subir a minha lâmina. Alô, il n'y en aura pas pour tout le monde. Oui, monsieur, pour quel sujet? Non, le monde ne critique pas les grands cas. Faites de la fouille de ces traîtres! Vous, votre critique, c'est une occasion à saisir. Alô, il n'y en aura pas pour tout le monde. Oui, monsieur, pour quel sujet? C'est un plaisir. Entra já aí! Já são 3 vezes esse mês. Preciso comer. Tens que me alimentar. Dá certo. Calado. O que queres? Muitos crimes. Quer ajuda? Eu tenho tudo absolutamente sob controle. Muito obrigado. Ha! E quanto aos assassinatos sem resolução? Cala a boca, Vidoc! Pensa nisso. Ele resolve, tu ficas com crédito. Assim, tu resolves um assassinato e te dou uma arma do depósito. Enquanto isso, eu tenho coisas importantes pra fazer. Hey! Eu conheço as ruas. Posso te ajudar. Por que eu faria? Porque aquele porco fedido e idiota do chefe da polícia não tem a menor ideia do que fazer para dar a um trombadinha como eu uma esperança de que um dia, essa cidade não seja um lugar de merda para morar. E por que eu estou entediado pra cacete? Pelo amor de Deus, Vidoc, calado! Há algo de sombrio em monges. Trancados desse jeito em um prédio grande. Pode ser difícil para as pessoas, mas é melhor dar uma olhada no monastério aqui na ilha.
l'air bien disposés en sortant de chez Dabi. On les saura! On les saura tous! Ah, voilà un client. Definitivamente morto. Mas certamente não faz muito tempo. Então... Confiance aux hommes qui nous gouvernent. Peu importe les titres qu'ils se donnent, ils... Tu te trompes, citoyenne. Tu connais
Imagino que um simples endereço seria muito fácil. O que eu preciso fazer com esse medalhão? Talvez o raio de sol. Talvez o raio de sol. O que essa luz precisa iluminar aqui? O que eu preciso fazer com esse medalhão?
Demorou bastante, Pinguço. Que lugar é esse? Um santuário. Um lugar para treinar e se preparar. Longe dos nossos inimigos. Não acabamos de sair de uma masmorra? Não é uma masmorra. É um sistema nervoso. Com esses túneis podemos ir a qualquer lugar na cidade, sem sermos vistos. Temos olhos em toda parte. Mesmo? A visibilidade parece problemática. Não preferes algo que tenha uma vista? Esse lugar nos serviu bem por 600 anos, Pinguço. Uhum. E quanto tempo ficaste no escuro me esperando? Não muito. Guilhou ouviu da Torre do Sino. Bem, foi uma bela entrada. Estás zombando de mim? Não, não. Juro por Deus, muito teatral. Cale a boca. Chegamos. O candidato se aproximará. Então, o filho de Jacques Dorian retornou. Belle, que achava que não viria. O que fez mudar de ideia? Estou cansado de fugir dos meus fracassos. Senhor de la Serre, meu pai, quero fazer o que é certo. A morte do grão-mestre de la Serre pesa sobre você. Por quê? Foi tu que brandiu a lâmina? E importa? A culpa continua comigo. Ele carrega sua culpa com peso. Tem certeza deste? Ana Kazalek, Inahu Kadihon, Alamua Jahati, El Muhakama. Muito bem. Saia da escuridão e venha para a luz. E da luz, você retornará à escuridão. Está preparado para trilhar o caminho da águia? Se esse é um jeito empolado de perguntar se eu quero sua ajuda, então sim. Então beba. O que está havendo? Olá?
posso ir com você, pai? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando o ponteiro alcançar o topo. E não apronte nada. Pai! Cadê aquele menino? Tenho certeza que falei sem voz. Pai, sou eu! Estou aqui! Encontrei no chão do estúdio do meu pai. Fechado. Eu não sabia. Meu pai também não. Vá, eu irei distraí-los. Meu Deus! Ele matou Delacer! Eu irei distraí-los. Parece que causaste uma bela comoção. O que posso dizer? Tu sempre foste uma péssima influência. Tu eras ainda pior. Sou abençoado.
São as palavras ditas por nossos ancestrais. As palavras que residem no âmago do nosso credo. Afaste tua lâmina da carne dos inocentes. Esconda-te em plena vista. Nunca comprometa a Irmandade. Grave esses dogmas em sua mente. Siga-os e eleve-se. Quebre-os por tua conta em risco. Levante-se, assassino. Adonor Rian está morto. Ele foi extirpado deste mundo. Seus pecados e fracassos entregues ao pó. Hoje ele renasceu. Um noviço da Irmandade dos Assassinos. Bem-vindo. Agora que você experimentou a vida de um assassino, você gostaria de se juntar a nós? Diácono, carrega o arquivo. Carregando. Roubamos um arquivo da Besterco mês passado e as informações que ele contém são impressionantes. Não partilhamos descobertas com qualquer um. Aperte jogar e junte-se aos assassinos. Se quiser lutar contra a ameaça templária e salvar a civilização das garras da Besterco, aperte jogar. Sente-se e prepare-se para a verdade. Boa escolha. Bem-vindo aos assassinos, iniciado. Em 1950, teorizou-se que o DNA humano funcionava pelo modelo de tripla hélice. Alguns anos depois, o trabalho de Crick e Watson derrubou essa teoria em favor da dupla hélice. Hoje, sabemos que a dupla hélice é indisputavelmente a base da vida. Então, por que a teoria da tripla hélice ganhou tanta visibilidade? Por que os raios-x de Rosalind Franklin pareceram confirmá-la? Na verdade, suas amostras iniciais foram tiradas de pequenos traços de DNA de precursor. Os genes raros de uma raça antiga, incrustados nos nossos.
Sabemos agora que o DNA de tripla hélice é a base de um genoma precursor. É a pedra de roseta genética da nossa era. Se o abrirmos, se conseguirmos sequenciar todo o genoma precursor, não haverá limites para o conhecimento que podemos ter. Usando a tecnologia Animus, a história dos precursores irá se abrir para nós pela primeira vez. Línguas antigas serão desvendadas e tecnologias antigas serão nossas. Imagine o que será possível se dominarmos a tecnologia das peças do Idan. Tais descobertas ultrapassariam centenas de vezes a divisão do átomo. Ano passado, localizamos uma amostra rica de DNA em um doador, cujos genes continham DNA humano e de precursor a uma proporção incrível de 25 para 1. O nosso trabalho vai começar com essa amostra. O nosso objetivo é desvendar a tripla hélice, sequenciar o genoma precursor e mudar o mundo para melhor, para sempre. Bem-vindos ao Projeto Fênix. Então é aqui que estamos. No ano passado, Abstergo adquiriu o corpo de um homem que chamamos de Sábio, um tipo raro de ser humano com excesso de DNA antigo. Com isso, deu-se início à busca por mais sábios, no presente e no passado. Quanto mais Abstergo encontra, mais se aproxima do seu objetivo final. Nós bloqueamos suas tentativas recentes de encontrar mais, mas Abstergo não vai parar enquanto não sequenciar um genoma precursor completo. Então, por que Arnaud Dorian? Por que ir atrás de um assassino durante a Revolução Francesa? Ao que parece, em algum momento de sua vida, Arnaud entrou em contato com outro sábio. Precisamos descobrir quando e onde se deram esses encontros. Se o Arnaud estivava presente durante a morte do sábio, poderia levar a Abstergo direto ao corpo. Naturalmente, queremos encontrá-lo primeiro. É aqui que você entra, mas não será fácil. A memória genética deve ser estudada sequencialmente para manter a estabilidade. Mas temos confiança de que você consegue. Mas não se preocupe. Outros iniciados e assassinos como você estão fazendo sua parte para acabar com essa luta. Se precisar de mais treino, mais experiência, pode pedir sua ajuda. Tudo bem. Carregando a próxima sequência. Tenho algo para você. Quanto mais tempo você passar com Arnaud, mais dados teremos para aumentar a sincronização de vocês e ativar as habilidades dele. Aqui, dá uma olhada nisso.
Enquanto você estava ocupado, deu uma futricada nas memórias de Arnaud. Parece que ele era bem ocupado. Vê aquele símbolo? É uma missão cooperativa. Gosto de jogar com várias pessoas, não sei você. Achei que gostaria de misturar as coisas. Essas são missões que Arnaud realizou com outros assassinos. Então elas vão dar uma ideia de como era a organização. É só entrar naquele glitch para ver todos os detalhes. Eu marquei eles no seu mapa. Thank you.
Não posso, não mereço isso. Préparez un mauvais coup. Ah, oh, esse é o jeito mais rápido de se matar. Vem para cá, infeliz! Tem uma droga de recado para ti! É, isso mesmo! Desculpa, maldito antirrevolucionário! Incroyable,
é a missão? A missão é botar o teu traseiro no lugar. E não fazer perguntas, Pingus. Eu vivo para servir.